dia desses. É porque é só o começo. E eu me lembro a primeira vez que pegamos na mão do outro. Meu coração disparou como nunca antes. Ali eu já tinha certeza que o sentimento era de amor. A cada sorriso, a cada olhar, eu me via cada vez mais apaixonado. Então começamos a namorar, em um dia chuvoso, mas que de maneira nenhuma perdeu seu brilho. Porque ali Deus já estava dirigindo nossos passos. Ou melhor, acredito que Deus já tinha me reservado essa bênção desde o início. E que bênção, diga-se de passagem. Era imensamente melhor do que eu imaginava. Mas quando eu estava pensando como nos conhecemos, eu me perguntei por que ainda não permanecia aquelas batidas aceleradas no coração. Mas rapidamente me veio a resposta. É que novamente o sentimento se transformou. E agora o sentimento que reina é o companheirismo. Eu não consigo mais pensar em viver sem você. Quero construir ao teu lado uma linda família e quero compartilhar com você minha vida, os meus pensamentos, os meus planos, minhas dores, enfim, compartilhar com você o meu coração. E hoje, nesse dia tão lindo que escolhemos para ser a data do nosso casamento, que completamos 4 anos de namoro, eu, Tairine Louise dos Santos, prometo ser uma esposa fiel, a esposa segundo o coração de Deus. Prometo te amar e respeitar todos os dias da minha vida. E esta será uma tarefa muito fácil, pois eu nasci para te amar. Te amo demais, meu Olivinho.